está escrito aí? Está escrito Praça do Meio do Mundo. Hein? Praça do Meio do Mundo. Já aqui é o meio do mundo. É o que está escrito aí. Praça do Meio do Mundo. Ciso? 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 Bicicleta, para as crianças tudo. Desculpe perguntar, mas é promessa? Tá servido? Eu vou aceitar, sim, senhor. O amigo vem de longe, lá do Rio de Janeiro. Mais de 3 mil quilômetros. Mas me explica essas bicicletas. Eu não podia deixar a mulher e menina. Agradecido. Aí o jeito mesmo era a bicicleta. Menino! Bom, pra Juazeiro do Padre Cícero, você vai reto aqui até chegar num posto. Mas é chão, viu? Chegando lá, você se informa melhor. Mas tô te avisando, é muito chão. Eu não tenho medo de chão, não, moço. Ainda mais com a fé que eu tenho no meu Padre Cícero. Fé que o padinho vai te dar um salário de 1.000 reais por mês. O seguinte é esse, seu moço. Eu sou um homem destinado. 1.000 reais. Qual é o pobre que ganha 1.000 reais? Menos que isso, eu não dou de comer a meu menino. O padinho vai me ajudar a ter essa graça alcançada. Deu um pano aí que Ciso fez cocô. Lave ali.
Senhoras e senhores, me desculpe atrapalhar a refeição de vocês, senhoras e senhores. Mas com a sua licença, eu queria agradar mais o dia de vocês com algumas músicas do nosso rei Roberto Carlos. Licença. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder lhe explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça nenhum segundo que eu tenho amor maior do mundo, como é grande o meu amor por você. Mas como é grande o meu amor por você. Bendita cantoria. Bem-vindo a Patos, Paraíba. Você está no posto Nazaré Fim, onde encontra tudo que o caminhoneiro precisa. Mecânica, troca de óleo, lavagem. Rodney. Esse pai te pega. Antonio! Antonio, por que haces isso comigo, amor? Querido, querido, te quero tanto. Dices qualquer coisa! Qualquer coisa, uma palavra me basta! Quem está contigo? ¿Quién es? Antonio.
Te quero, Antônio, querido. Te quero. Mas que porra é essa? Mas, Antônio... E deixa teu irmão ver essas coisas. O que é que tu tem na cabeça, Antônio? De manhã, não quero ver ninguém aqui. Isso não é filho. Isso é um castigo do céu. Teu pai sabe o que faz, Antônio. Não sabe nada. Sai pelo mundo com essa bicicleta. Menino, é teu pai. E daí? O seguinte é esse. Um homem tem que trabalhar desde cedo. Eu, na sua idade, já era homem. Eu sou homem. Homem que não ganha dinheiro. Que não tem uma mulher. Teu irmão é muito mais homem que você. Mas ainda ele ganha um dinheiro lá, com as cantorias dele mais ruim. Deixa aí. Já volto, viu? E tu não arreda daqui. Ajude sua mãe. Sube. Isso aqui tem dono. Senhor, me desculpe, mas é que eu tô aqui na minha casa. Eu não sabia. Não pode isso aqui, não. Qual que é o seu nome? Atenção aí, segura ela. Esses moleques têm pai dando a coisa. Senhor, me desculpe, seu Porfírio. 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 Isso. Senhor, me desculpe, mas o menino ficou nervoso, de modo que o homem estava bolindo com a mãe dele. O que é que vocês estão fazendo aqui? O seguinte é esse. A gente caiu na estrada atrás de um serviço. Porque eu careço de um serviço que é pra dar de comer esse menino tudo, mas essa mulher. Serviço de R$1.000 por mês. Emprego de R$1.000. R$1.000. Minha destinação é o Juazeiro do Padre Inciso, que é meu padinho e vai me ajudar. Mas se no caminho arrumar um serviço de R$1.000, eu fico onde for. Onde for. Eu sou um filho da puta. Senhor. Aqui só tem serviço pra filho da puta, pra bandido, pra cabra ruim. Você é filho da puta? Tome, pra você mais Antônio. Mas eu quero só pra mim, mãe. Lave primeiro a cabeça, depois a roupa e o corpo. E não vai me encher a cabeça de terra. Mas eu quero só pra mim. Anda daí, menino, vai. Filha da égua. Antônio! Ei! Antônio! Ah, Antônio! Legal, Antônio. Ah, Antônio.
Esse menino deve dar um trabalho, né, não? Vixe, ele conta. É muito menino. Dona Jurema, a senhora não sabe o que a gente passa nessa estrada. Mas também de bicicleta, né, minha filha? Esse teu homem é um cabra muito doido mesmo. Doido. Ai, não se preocupe não, mulher. Fique em paz. Meu marido vai ajudar vocês. Oxe. Todo mundo conhece ele aqui. O Tribunal Regional Eleitoral do Estado da Paraíba, seção do município de São Bento, atesta que Severino Salgado teve 273 votos no pleito de 3 de outubro de 1998. Com os quais conquistou o direito a uma cadeira na Câmara Municipal desta cidade como vereador. Ô, homem, será possível que toda visita tem que ler esse negócio? Mas deixe de ser amostrado. Gente, Jurema, foi ela que viu, não mostrei nada. Rose, venha da cozinha me ajudar com a janta. Deixa esses homens aí. O senhor é vereador. É, o povo daqui gosta de mim. Sempre que alguém tá precisado, eu levanto uma ajuda, passo um chapéu, não sabe? Agora, seu irmão, me diga uma coisa. Que ideia de doido foi essa, homem, de sair pelas estradas montado de bicicleta? O senhor sabe que São Bento é a cidade da rede. Aqui todo mundo trabalha com redes, Romão. As redes daqui vendem pro Brasil inteiro. Minha carteira é classe D. Eu de qualquer tipo de veículo, caminhão, carreta. Eu só não posso pegar mesmo é caminhão de combustível, né? Mas aí também já é outra categoria. A minha Jurema me disse que a sua senhora já trabalhou com rede. Que tem entendimento de trabalho com mambucaba. Ela fazia assim. Aqui não falta serviço, Romão. Agora tem uma coisa. Coisa? Que coisa? Pra viver mais minha família, eu careço de um serviço de R$1.000. O amigo tira um cigarro. Oxe, prontamente. Amanhã bem cedo, seu Romão. O senhor também me arranja um cigarro? Ô, seu Romão, já de arrumar um serviço pra si, que sua mulher é uma bucabeira da boa. Já tá no serviço. Dona Jurema disse que aqui se paga 30 centavos cada mambucada que fizer. É? É, ô. Agradecido. Esse é o último carrete do mês. Já não carece mais de motorista. Rose, o que, que é isso, mulher? Só hoje. É muita ligeireza, Virgem Maria. Ô, dona Jurema, nós já estamos há 2 meses nessa estrada. A senhora caiu do céu, não sei nem como lhe agradecer. Que é isso, mulher? Deixe de bobagem. É fácil arranjar um pouquinho por aqui? Não é difícil, não. Rose! Ô, Rose! Vem cuidar do seu filho. Licença. Como é que esse menino foi acordar? Ele diz que tem serviço, mas eu tô achando que não tem, não. Mas, homem, e não teve serviço pra mim, mas eu nem cheguei? Serviço, serviço. Ajuntei 9 reais.
Manuel. Primeiro dia. Seu Severino, eu sou muito agradecido ao senhor e à dona Jurema por tudo, mas seu conselho eu não vou seguir, não. Minha destinação mesmo é a estrada. Pode ser avexado, seu Romão. Calma, homem. Já já vai aparecer um bom serviço. É, seu Romão, com que Rose vai ganhando com as mambucabas, dá pra vocês irem se aguentando. Senhora, me desculpe, mas isso não pode ser assim, não. E o Padinho vai me ajudar. Eu vou pro Juazeiro. Burrice. Eu vou ficar aqui em São Bento. Que apestado. Ser diferente, você vai aprender a ser gente. O seu orgulho não vale nada, nada. Você tem a vida inteira pra viver e saber o que é bom e o que é ruim. É melhor pensar depressa e escolher antes do fim. Você não sabe e nunca procurou saber que quando a gente ama pra valer, bom mesmo é ser feliz e mais nada. Mãe, tô com fome. Vem dormir, galego. Vem. Dorme. Dorme que a fome passa. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Olho pro céu e vejo uma nuvem branca que vai passando. Olho na terra e vejo uma multidão que vai caminhando. Essa nuvem branca, essa gente não sabe aonde vai. Quem poderá dizer o caminho certo é você, meu pai? Jesus Cristo,
pedir a bênção. Senhora? Você sobe lá, tá rezando, pedindo a Deus. Pedindo ao padrinho pra ajudar a gente. Você passa no cajado santo, três vezes. E cada vez dá um beijo e diz amém. Pronto, vá. O senhor mesmo que faz? Faço. Eu tô aqui, mas minha menina. A gente não tem onde comer por menino. O senhor não teria nada pra me arrumar, não? Não tenho dinheiro, não. Um pão, moço, não tem? Tenho, não. A Diocese de Juazeiro do Norte saúda os romeiros e convida a todos a visitarem o museu. Venha ao Museu do Padre Cícero, levante a mesa e venha a sua graça alcançada. Me ajuda, moça. Perdoe, minha filha, não tenho nem pra mim. Essas casas todas arrumam. Nem um pãozinho. Vamos ver a mesa do padinho? Os meninos estão com fome, homem. O que é que eu vou dar a eles? Vamos ver a mesa do padinho. Comer por menino, irmão. Vambora daqui. Aquela mesa ali. Só levanta ela que não tem nenhum pecado. Menino, tá que não se aguenta, homem. Eu vou levantar a mesa. E o padinho vai me ajudar. Vai ajudar nós a chegar no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro? Thank you.
Tanta casa, tanta gente. E ninguém deu nada pra nós. Ninguém quer ajudar os outros, não. Ou então quer, mas não pode. Esse pessoal daqui. Só ajudaram por causa da mesa. Pensa, se alguém vier, alguém qualquer, pode ser até com uma família, uma criança, mais precisão que nós, e vier pedir pra nós, a gente vai dar. A gente vai ajudar. Vai tirar da boca de um filho, vai dar na boca do filho do estranho. Você. E eu deixar dar a Cleves, a Rodney, pra dar comer o estranho. Queria ela ver. Quem dá um pobre empresta a Deus. E Deus? Paga quanto? Isso não é vida. Eu não sou um homem se eu não dou uma vida pra minha mulher, uma vida pros meus filhos. Como é que você aceita, Rosa? E aí com um homem que não lhe dá uma vida de gente? Pra dar uma vida pra vocês, eu preciso ganhar R$1.000 por mês. Vou levar vocês tudo pro Rio de Janeiro, você vai ver. E eu vou arrumar um serviço de R$1.000. Você vai ver. Pai! Pai! A gente tá cansado. Daqui a pouco à noite eu quero chegar logo num posto. Nem pra te ajudar. Precisava falar desse jeito? Peraí. Fazendo o que aí, parado? Nada. Nada? História é essa de nada, Antônio. Vai caçar um carro pra lavar? Vai você. Como foi? Nada. Como? Repito o que você disse aí. Nada. Olha que lindo que a moça me deu.
Dê peixeira. Deixa que eu tiro isso. Mas foi o que achei. Dá? Toma. Mas vê se não perde. Cadê o carrinho que eu te dei? Que carrinho? A bichinha. Mas olha, rapaz. Outro caba que andou metendo as ventas onde não era chamado. Então é dizer que a senhora prepara primeiro o feijão. Primeiro eu preparo o feijão. Depois eu preparo o arroz no próprio feijão, na mesma panela. Olha. Larga isso aí, moleque. Isso é do moço. Ah. Mas tu tá rindo de quê, baitola? Não se aperrei por tão pouco, rapaz. Então agora é o polícia da estrada. Virou polícia, o abestalhado. Abestalhado. Quando eu chegar lá, eu já sei o que eu vou fazer. Mas... até o Rio de Janeiro de bicicleta, hein? Vê se não é doidice desse homem, seu Judeu. Pois eu vou é pra São Paulo e é de a pés. É chão, né não? Mas eu chego lá. Já fui de João Pessoa até Petrolina de Apés. Agora tô vindo da Fortaleza, cheguei até aqui. Pra São Paulo é só mais um tiquinho. É, mas o senhor é sozinho, né? Acaba sozinho, pode pegar carona nos caminhão. Nós com esses bichinhos tudo, com esses trem tudo pra carregar, chega a ser muito mais difícil de bicicleta que de Apés. Essa mulher que não sabe nem montar na bicicleta. Mas uma mulherzinha pode fazer um comer, passar um café, pra se enfregar, num lesco-lesco, num tchaca-tchaca na butiaca.
A senhora perdoe palavreado, viu? Não é de todo mal, não, seu Romão. É ou não é? Bicicleta fura pneu. O menino se machuca. O senhor sozinho tem muito mais facilidade, mano. Sou eu sozinho, eu ia pra qualquer lugar. Pra qualquer lugar? Ia. Yeah. Mas... pros Estados Unidos, pras Europa. Até o Japão, meu amigo. Se eu souber que no Japão tem um serviço de R$1.000 pra eu, eu vou daqui até o Japão e já fico de olho puxado. Tava jogando bola. Rodney. Quanto dinheiro? Seu Romão, o senhor é um homem de muito valor, viu? Vale bem mais do que esses R$1.000 que o senhor diz que precisa. Você entende? Não é... querer demais. É querer o que a gente precisa, né? É, tá certo. Oi. Filadélfia não fica nem a 30 quilômetros daqui. Chegando lá, o senhor percorre por um grande amigo meu, borracheiro. Mas não esqueça de falar em Gideão. Diga que é amigo de Gideão. Eu sou amigo de Gideão. Gideão? Gideão. Que Gideão? Que tem um... é aquele com a voz assim, ó. Ah. Uma mulherzinha pra comer, pro tchaca-tchaca na butiaca. Esse aí é o chupa-cabra. Ó, não é hotel de luxo, não. Mas é melhor do que dormir na rua. E se ajeitar direitinho a televisão, aí dá pra ver um jornal, um futebol, uma novela. Muito obrigado, senhor Luiz. Hoje é sábado. Aquele pessoal ali vai pro clube? Pois é, como eu ia falando, seu irmão, por aqui a gente não tem serviço, não. Mas amanhã a gente vê se consegue uma ajuda. Vamos tratando de consertar os pneus dessa bicicleta. Isso aqui tá tudo podre. Onde que é o clube? Tem baile, não tem? Hoje? Tem. É logo ali. Repara, você vai aqui direto, direto, direto. Na terceira rua, não, na quarta você... O que que tu quer saber? Ah, mãe, me deixa. Meu menino, volta aqui, sou sua mãe. Rose. Deixa ele.
Bom o baile? Bom. Muita mulher? Muito. Dançou? Dancei. Bebeu? Bebi. Tem certeza? Quer fumar? Quero. Tem água, pai? Tem ônibus pro Rio? Hein? Fala pra fora, moleque. Rio, tem ônibus pro Rio de Janeiro? Aqui tem ônibus pra tudo quanto é lugar, meu filho. Tá vendo esse catacorno aí? Esse vem de São Luís do Maranhão e só para em São Paulo. Catando e entregando corno de toda espécie e qualidade por todas as cidades onde passa. Até no Rio de Janeiro. O senhor doutor vai querer uma passagem? Quanto é? Que é isso? Comprei pra nós.
Pra não precisar mais ir de bicicleta. Onde foi que tu arrumou dinheiro pra isso? Fala. É roubado. É dinheiro roubado. Não pode. Onde tu arrumou isso, menino? Não, eu achei na igreja Nossa Senhora. Não blasfema, menino. Eu achei na igreja o Rodney. Porra, Rodney! Diga a verdade, Antônio. Safado. É pra ajudar nós. Olha, eu achei na igreja. Olha pra mim. Olha pra mim. Olha pra mim. A gente pede porque a gente é pobre. Mas a gente não rouba, né? Nome. Que isso aí? Nome. Xuxa. O nome de verdade, criatura. O nome que tu tem na carteira de identidade. Seguinte é esse, mulher. Isso daí só pode ser tudo enganação. Mas, homem, a gente tá nessas estradas tudo sei lá quanto tempo, sempre atrás de um serviço qualquer. Eu nunca vi disso. Também nunca vi homem tão cabeça dura que nem tu. Esquisito a querer ir pro Rio de Janeiro de bicicleta com 5 filhos, né não? Oportunidade. Bora, bora. Entra. Menino, levanta a cabeça. Time. Calado, manda entrar o próximo pacote. O senhor me desculpe, mas é porque... Meu amigo, Panamá tem muita gente esperando aí fora. Só pegue seu papel, guarde e aguarde. Rose, a gente não sabe nem que negócio é esse. Dessa vez você vai me ouvir. É emprego pra você. É serviço até pra Cleves e Rodney, mas sua Helena. O seguinte é esse, homem. Eu não aguento mais essa estrada, não. Eu não aguento mais essa estrada, não aguento mais essa bicicleta, não aguento mais ver esse menino passar necessidade. Bicicleta e tudo, magnata. Olha, meu amigo, eu não sou magnata nenhum, não, viu? Mas eu também não posso ficar sem essa bicicleta. Ô, Panamá, pode embarcar a bicicleta? Ô, seu Panamá, a gente não pode ficar sem essa bicicleta, não. Nós viemos foi de longe em cima delas. É, mas não é só a bicicleta que não embarca, não. Você também não tá na lista. Nem você, nem o time. Sem minha família, como é que eu vou? Uns ficar e outros ir, não pode, não. Calado. Entope todo mundo aí dentro, vai. Vambora, vambora. Sobe, sobe. Só entra quem foi selecionado. Não, mas sem minha família... Agora não tem jeito. Vá, homem. A gente fica aqui por perto. Vá. O que será que eles estão fazendo lá dentro? Que serviço será esse que deram pra eles?
Senhoras e senhores, o Parque Caminho das Nuvens agradece a vossa presença e avisa que vai dar início à próxima atração da nossa programação noturna. Mas antes, umas informações da programação diurna. La aventura submarina, el bungee del descubrimiento y el fantástico navegando con Cabral ofrecen 20% de descuento para los idosos. Y ahí está la más grande atracción de la noche, el verdadero, el legítimo Quarup, vivido por una tribu de auténticos patachós. El Quarup, como ustedes saben, es como si fuese la fiesta de Natal de nuestros indios. El Halloween de Rainforest. Yes, the Rainforest Halloween. Con ustedes, Quarup. Deixa eu te ajudar. Nunca mais. Você tá me ouvindo? Você nunca mais vai me ver pegar um serviço que não é certo pegar. Condenado! Como é que tu larga tua mãe? Teus irmãos pequenos, hein? Teu pai tem razão. Tu não é filho, tu é castigo, infeliz. E tu?
Não diz nada? Não responde tua mãe? Não pede perdão? Chega, mulher. Vamos embora. Tem muito chão até o Rio de Janeiro ainda. Antônio, pegue e roda. Eu vou ficar aqui. O que foi que tu disse? Escuta aqui, ó, menino. Eu sou sua mãe. Eu mando em você. Não tem querer nada, não. Tá pensando o quê? Ficar aqui sozinho. Pensando que é dono de sua vida, menino? Não é, não. É assim. Filho tem que respeitar pai, mãe, mas... pai não é dono de filho. Mas homem? Mãe dá vida, mãe. Mas não é dona. Rodney, vá com o Cleves. Venha. Venha. Vem. Vamos. Sua Helena. Você. Oi. Oi. Oi, minha sereia. Oi, Panamá. O que você está fazendo aí parado, moleque? O que é isso? É pra ela. Você sabe o que é isso aqui, rapaz? Hein? É uma mulher. Tem que ser muito homem, entendeu? Pra dar conta disso aqui. Eu sou homem. É um homem. Rodney! Porra, moleque doido! Olha só.
Antônio, vem cá. Isso não é serviço pra mim. Mas é serviço pra tu. Me dá um cigarro. Próximo, tu vai comprar com teu dinheiro. A gente vai se perder nesse mundo, Antônio. Pode nunca mais se achar. É. Se você pretende saber quem eu sou, eu posso lhe dizer: entre no meu carro na estrada de Santos e você vai me conhecer. Você vai quanto é, por favor? $1, please. Mesmo de mim, tan, tan, tan. E que na minha idade só a velocidade anda junto a mim. Só ando sozinho e no meu caminho o tempo é cada vez menor. Preciso de ajuda,
Por favor, me acuda. Eu vivo muito só. Se acaso numa curva eu me lembro do meu mundo. E aí? Vai vender aquela bicicleta ou não vai? Vou não, senhor. Esse cabra disse que veio lá do norte de bicicleta, mais a família. Eita! Eu prefiro as curvas da estrada de Santos, onde eu tento esquecer um amor que eu tive e vi pelo espelho na distância se perder. Dia ruim. O amigo podia me dar uma informação? Posso. Aquela ponte lá. Por ali que vai pra Brasília? Não. Pra Brasília pelo Washington Luiz. O seguinte é esse, homem. Nós rodamos 6 meses de bicicleta pra chegar até aqui. Nós não vamos voltar para essa estrada mais, não. Mas o amor que eu perdi, eu novamente encontrar. Oh, as curvas se acabam e na estrada de Santos não vou mais passar. Não, não vou mais passar. Santos, onde eu tento esquecer um amor que eu tive e vi pelo espelho na distância se perder. Mas se o amor que eu perdi eu novamente encontrar. E na estrada de Santos eu não vou mais passar. Não, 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 não. Na estrada de Santos as curvas se acabam e eu não vou mais Thank you.